chaves da empresa, já há muitos chefes conhecidos no mundo, já há muitos estrangeiros, português. Está a estar muito bem. É fácil ou vocês sentem a responsabilidade quando tentam dar a volta a um prato tradicional, como não se vão fazer aqui, especialmente no arroz doce, que é uma coisa muito.